E já que a gente acabou de assistir uma receita que leva a Nós Pecan, no quadro Publicação da Semana de hoje, a gente apresenta este documento aqui, que é Alternativas para a Diversificação da Agricultura Familiar de Base Ecológica. A gente já falou sobre esse livro aqui no Terra Sul, mas hoje o que nos chama a atenção é um capítulo dentro deste livro que aborda a cultura da nogueira pecan. Ele traz então algumas dicas para você que quer iniciar esse cultivo e também informações aí sobre o manejo, as variedades, as épocas de plantio e muito mais detalhes então para quem quer investir na nogueira pecan. Essa publicação está disponível no portal da Embrapa, como muitas outras, e pode ser acessada através do endereço que aparece aqui embaixo na sua tela.